Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vamos para o passo a passo dessa bolsa aqui, que eu coloquei o nome Bolsa Rafaela Camargo, tá gente? Porque eu fiz pelo canal da Rafaela Camargo, então para mim poder ter uma identificação, já que eu vou estar gravando alguns passo a passo de bolsa para vocês. Então vou passar para vocês aqui a medida dessa bolsa, tá? Ela ficou, gente, com a medida de 36 com 36 centímetros de comprimento por 33 de largura, tá? Eu vou mostrar para vocês agora a cor que eu vou usar para a gente iniciar essa aula e esse vídeo será em duas partes, tá? Para poder mostrar para vocês bem detalhado aí como fazer a bolsa, a alça, a união dos square, tudo bem detalhado, tá? Então essa bolsa ficou nessa medida, mas eu quero uma bolsa maior. Então eu vou estar confeccionando a próxima bolsa com o fio, esse aqui eu confeccionei no fio 6. Então eu vou confeccionar com esse fio aqui, que é esse amarelo neon, que é um barbante Amazônia no fio 8, tá, gente? Então eu abri esse Big Cone para confeccionar algumas peças e uma dessas peças é essa bolsa. Então eu vou fazer ela na ordem 8, mas vocês podem estar fazendo na ordem 6, que vai ficar mais leve e também fica menor. Mas se você quiser fazer no fio 8, eu vou usar o fio 8 porque eu quero a minha bolsa maior. E eu quero fazer ela nessa cor, e nessa cor eu só tenho no fio 8. Então, aqui, ó, eu fiz a primeira parte da bolsa, tá? Porque fiz aqui a primeira parte, porque essa bolsa é feita com dois square. Então, é esse e mais um. Então, junto com vocês, eu vou estar fazendo o outro. Mas antes disso, eu já quero mostrar pra vocês o tamanho que vai ficar a minha bolsa, tá? Porque, como vocês podem ver, ela já tá bem maior. Olha, essa daqui ficou com 44 centímetros de comprimento, tá? Por 35 de largura. Então aumentou um pouquinho aqui na largura, mas o comprimento ficou bem maior. Então, lembrando que eu tô usando o fio 8, tá, gente? Vou usar o fio 8 aqui para confeccionar com vocês essa bolsa. E também vou usar agulha de número 3,5. Então, se vocês quiserem a bolsa menor, vocês vão fazer ela com fio mais fino, tá? Na ordem 6, que ela vai ficar menor. E também vocês vão poder, vai ficar mais leve também. E também vocês vão fazer agora aqui a parte inicial. E é nessa parte aqui que você decide se você quer a sua bolsa maior ou menor, tá? Então, essa daqui, como eu queria nesse tamanho, eu iniciei ela com 35 correntinhas, tá, gente? Então, vou fazer aqui um total de 35 correntinhas. Então, se vocês quiserem a bolsa menor, essa é a hora de vocês fazerem menos correntinhas. Se quiser a bolsa maior, é hora de fazer mais correntinhas, tá? Feitas 35 correntinhas, gente, agora eu vou segurar aqui nessa parte aqui, no ponto 35, vou subir uma, duas, três correntinhas, vou virar aqui o trabalho, tá? E vou prender aqui no ponto seguinte, de número 34. Então, com três correntinhas, vou fazer aqui o meu primeiro ponto alto. Vai ficar assim esse espaço. Então, agora eu vou fazer duas correntinhas, eu vou pular um ponto alto, vou pular uma correntinha de base, na próxima correntinha eu vou fazer um ponto alto, tá? Então, eu vou fazer desse jeito aqui. Vou estar intercalando dois pontos altos, duas correntinhas, pulo uma correntinha de base, na próxima eu faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação, pulo uma correntinha de base, na próxima eu vou fazer um ponto alto. Eu vou seguir assim, gente, até chegar no final. E aqui eu tenho que ficar, ó, com esses quadradinhos aqui, separado por duas correntinhas e pulo uma correntinha de base, tá? Na próxima eu faço um ponto alto. Eu tenho que ficar com o total para ficar com a outra parte igualzinha a essa aqui, de 17 quadradinhos, 17 bloquinhos aí, ó. Separado por duas correntinhas, pulo uma correntinha de base e na próxima faço um ponto alto. Então eu tenho que fazer assim até eu ficar com um total aqui de 17 quadradinhos. Fiquei aqui com 17 quadradinhos, com duas correntinhas de separação, um ponto alto, pulando sempre um ponto aqui de base. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, vou virar o trabalho, tá? E aqui em cima desse ponto alto, eu vou estar fazendo um ponto alto. E eu vou fazer a mesma repetição. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto.
duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, até chegar aqui, ó, nesse último ponto, tá, gente? Vai ser repetitivo. Sempre com duas correntinhas de separação, um ponto alto sobre cada ponto alto. Cheguei aqui no último ponto, gente, ó, ponto alto sobre ponto alto, bem repetitivo. Aqui nesse último, ó, que eu não fiz, fiz aqui o ponto alto sobre ponto alto, agora eu vou fazer uma correntinha de separação, e aqui dentro desse último ponto aqui, ó, eu vou estar fazendo 8 pontos altos separado por uma correntinha de separação. Fiz o ponto alto sobre o penúltimo ponto alto, aqui dentro eu faço uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha de separação, um ponto alto, fazendo um total aqui de 8 pontos altos separado todos por uma correntinha de separação. Feito aqui os 8 pontos altos, olha, fiz aqui o ponto alto sobre o ponto alto. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos aqui dentro, separado por uma correntinha. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto. E eu vou seguir a mesma repetição que a gente vinha fazendo. Agora, com duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, até chegar no final. Vai ser repetitivo aqui. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, até a gente chegar aqui, ó, no final, tá? Então, a gente vai fazer a mesma repetição, sempre com duas correntinhas de separação. Cheguei aqui no final, ó, com a minha carreirinha de repetição. Agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas e eu vou virar aqui o trabalho e a gente vai seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto, sempre com duas correntinhas de separação. Vai repetir todo o processo até chegar aqui, ó, onde a gente começou a fazer os aumentos, tá? Então, aqui eu vou repetir tudo novamente. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Pronto, gente, chegando aqui, ó, nessa parte onde a gente fez o aumento, a gente fez aqui dentro 8 pontos altos separado por uma correntinha de separação. Então, agora a gente vai fazer duas correntinhas de separação e vai fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. Então, a diferença agora é que a gente vai fazer 2 pontos altos sobre cada ponto alto aqui também. Então, aqui a gente já vem fazendo uma sequência de 2 pontos altos para cada ponto alto. E aqui dentro, agora, a gente vai seguir fazendo 2 pontos altos para cada ponto alto, que foi dessa parte aqui do aumento. A gente vai seguir toda essa carreira aqui, fazendo 2 pontos altos, vai fazer 2 correntinhas de separação, ponto alto para cada ponto alto, gente. 2 correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Toda essa volta a gente vai fazer do mesmo jeito, porque aqui também já é um aumento, ó. A gente tinha feito aqui 8 pontos altos separado por uma correntinha. Agora a gente vai fazer separado por 2 correntinhas. Cada ponto de base a gente vai, cada ponto alto de base a gente vai fazer um ponto alto. Agora separado por 2 correntinhas. Cheguei aqui, ó, na parte onde a gente fez o aumento. E eu vou seguir até o final com 2 correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer assim até chegar no finalzinho do trabalho. É bem repetitivo para fazer essa bolsa. Ela é bem simples, bem fácil de fazer, mas requer atenção nessa parte aqui, tá? Então, a gente vai fazer 2 correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, até chegar aqui no final. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, agora a gente vai contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5 bloquinhos quadradinhos que a gente tem e já vê essa diferença aqui. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Então, agora a gente vai fazer essa parte aqui, ó. Que eu vou fazer agora aqui? Aqui eu vou contar 1, 2, 3 pontos altos. Eu vou virar o meu trabalho. E agora, cada bloquinho desse aqui vai ser preenchido aqui no meio. Eu vou fazer um ponto alto. Vai ser um ponto alto sobre um ponto alto e um ponto alto sobre dentro do bloquinho, ó.
ponto alto sobre ponto alto, um ponto alto aqui no meio, um ponto alto sobre ponto alto. E eu vou fazer isso, gente, assim, ó. Um ponto alto aqui no meio, um ponto alto sobre ponto alto. Um ponto alto aqui preenchendo esse quadradinho e um ponto alto sobre ponto alto. Eu vou fazer isso até chegar aqui, ó, nessa parte aqui, que é onde a gente faz os aumentos. Se vocês quiserem usar um marcador aqui, ó, pra vocês saberem, tá vendo que dá uma diferença? Então, eu vou fazer até aqui, dessa forma. Ponto alto sobre ponto alto, que vai ficando assim, ó. Um ponto alto sobre ponto alto, um ponto alto aqui no meio, preenchendo o quadradinho. Cheguei aqui nessa parte do meio, onde a gente faz os aumentos, ó. Dá pra vocês verem a diferença aqui, né? Que aqui a gente vem repetindo, ó. Então, eu fiz um ponto alto para cada ponto alto e um ponto alto aqui no meio. Agora, aqui, ó, eu fiz um ponto alto aqui em cima do último ponto alto. Agora, esses espacinhos aqui, ó, que é do contorno aqui, a gente vai preencher cada espacinho desse até chegar aqui, tá, gente? Cuidado só para vocês não se confundirem. Deem uma olhadinha aqui que tem diferença, ó. Até chegar aqui, cada espacinho desse a gente vai preencher com 3 pontos altos. Então, vai ser... Aqui nesse primeiro espaço, eu vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos. Eu sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto aqui e preencho esse espacinho aqui com 3 pontos altos. Dois, três, ponto alto sobre ponto alto, que vai ficar assim. Isso aqui é mais um aumento, tá? Para que a bolsa... fique desse jeito aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Nesse espaço aqui, como vocês podem ver, daqui até aqui, cada espacinho desse é preenchido aqui por 3 pontos altos. Quando a gente chegar aqui novamente, a gente vai fazer a mesma coisa, um ponto alto para cada ponto alto. Mas aqui nesse meio, a gente vai fazer 3 pontos altos em cada espaço e um ponto alto sobre ponto alto. Olha, a gente fez aqui todo o contorno, tá vendo? Cada espacinho desse retorno aqui, dá pra gente ver uma diferença daqui onde a gente parou e começou a fazer os aumentos. Então, aqui foi preenchido com 3 pontos altos cada espacinho desse. Cheguei aqui no final, coloquei ponto alto sobre ponto alto. Agora, a gente vai fazer aquela sequência. Um ponto alto aqui no meio, um ponto alto em cima do ponto alto, um ponto alto aqui no meio, todo esse processo que a gente fez aqui desse lado. Lembrando que os 3 pontos altos só são nessa parte aqui onde a gente faz o aumento. Então, agora eu vou seguir da mesma forma até chegar aqui no final, fazendo um ponto alto aqui no meio, um ponto alto sobre cada ponto alto. Um ponto alto preenchendo aqui esse espacinho. E um ponto alto sobre cada ponto alto até chegar aqui no final dessa carreirinha, que é aqui, ó. Até a gente chegar aqui no final. Cheguei aqui no final da minha carreirinha, gente, olha. Deixei aqui o último ponto alto pra mostrar pra vocês. Eu vou fazer um ponto alto sobre a terceira correntinha aqui, ó, do ponto alto anterior, tá? Vou fechar aqui, ó, com ponto alto. Vai ficar desse jeito. A gente tá fazendo essa parte aqui, ó. Vocês podem ver que tem, ó, um, dois, três blocos de quadradinho. Então, a gente já fez aqui esse primeiro bloco. Então, agora, eu vou contar aqui. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou virar o trabalho, tá? E agora, eu vou dar uma laçada. Eu pulo o primeiro ponto alto. No segundo, eu faço um ponto alto. Porque a gente vai voltar a fazer os quadradinhos. Então, agora eu vou fazer duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, que foi aquele ponto alto que a gente preencheu aqui o quadradinho, vou pular esse ponto alto no próximo, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto e a gente vai seguir fazendo assim, ó. Os quadradinhos que a gente estava fazendo na carreirinha anterior, agora a gente vai seguir fazendo, sempre com duas correntinhas de separação, pulando um ponto alto, e fazendo um ponto alto até a gente chegar aqui, ó, nessa parte aqui, tá, gente, ó, onde teve os aumentos com 3, tá vendo? Aqui nessa parte. Então, a gente vai seguir fazendo do mesmo jeito que a gente fez na parte anterior. Olha, aqui dá pra ver uma diferença, tá vendo? Então, a gente vai fazer agora duas correntinhas de separação, pula um ponto alto e faz um ponto alto. Quando eu chegar aqui nessa parte, eu vou explicar pra vocês aqui onde a gente fez os 3 pontos altos no mesmo espaço. Então, aqui a gente vai fazer até chegar aí nessa parte.
duas correntinhas de separação, pula um ponto alto, no próximo a gente faz um ponto alto. Duas correntinhas de separação, pula um ponto alto, no próximo a gente faz um ponto alto. Cheguei aqui no final, gente. Para vocês não terem dúvida, vocês contam. Se a gente iniciou aqui com 17 quadradinhos, só que o último a gente fez os aumentos aqui. Então, nos próximos eu tenho que estar com 16, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Daqui pra cá é a parte do aumento. Então, para vocês não terem dúvida, tem que estar com 16 quadradinhos para então a gente começar nessa parte aqui, tá? Agora aqui a gente fez 3 e a gente vai fazer da seguinte forma: faz uma correntinha, pula um ponto alto, no próximo ponto alto a gente faz um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto alto, no próximo a gente faz um ponto alto. E a gente vai fazer toda essa volta assim, pulando um ponto alto, faz um ponto alto, sempre com uma correntinha de separação. Então, uma correntinha de separação, pula um ponto alto e faz um ponto alto até a gente chegar do outro lado do trabalho, tá? Que vai ser aqui, ó, nessa parte aqui. E a gente segue do mesmo jeito, com duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Nesse contorno aqui, ó, nesse meio aqui, a gente vai sempre fazer uma correntinha de separação nessa carreirinha, tá? Pula um ponto alto, faz uma correntinha de separação, pula um ponto alto, faz ponto alto sobre ponto alto. Fiz aqui todo o contorno dessa parte que a gente tinha feito 3 pontos altos no mesmo espaço. Agora eu vim fazendo um ponto alto, pulava um ponto alto, uma correntinha de separação, ponto alto sobre ponto alto. Agora a gente chegou aqui, ó, no final, nessa parte aqui, tá? Para vocês não terem dúvida, vocês contam daqui pra cá se vocês estão com os mesmos 16 que tem aqui desse lado, tá? Pra mim chegou até aqui. Agora o que é que eu vou fazer? Vou voltar do mesmo jeito que eu tinha feito aqui no início. Vou fazer duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, no próximo ponto alto eu faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto, que é a carreira de quadradinhos aqui da lateral, tá, gente? Então, sempre com duas correntinhas de separação aqui na lateral, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto, e eu vou fazer assim até chegar aqui no final, e a gente vai fazer repetição. Quando chegar aqui no final, a gente vai fazer o mesmo processo, ó. Vai fazer 4 pontos altos, vira o trabalho e vem voltando com o mesmo processo até chegar aqui nessa parte dos aumentos, tá? Pronto, gente, cheguei aqui no final, ó, fiz o mesmo processo que eu expliquei pra vocês. Vim aqui até o final, fiz aqui 4 pontos altos, virei o trabalho e voltei aqui com meus 16 bloquinhos, tá? Porque é bem repetitivo, a gente parou aqui, fiz aqui até o final. 4 pontos altos, virei o trabalho, voltei com os bloquinhos repetitivos até a gente chegar aqui nessa parte do aumento, ó, nessa parte aqui. Aqui a gente tinha feito um ponto alto, uma correntinha de separação, um ponto alto, pulava um ponto. E agora a gente vai fazer assim, aqui toda essa carreira, todo esse trabalho até chegar aqui, vai ser todo com dois pontos, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, né? Aqui eu fiz, ó, duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, tá? Na primeira carreirinha a gente tinha feito uma correntinha de separação. Nessa segunda a gente vai fazer duas correntinhas de separação. E aqui a gente vai seguir do mesmo jeito, ó. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. A carreirinha anterior, que a gente tá aqui, ó, no segundo bloco de quadradinho, tá? A gente tá aqui nesse segundo bloco. A terceira aqui vai ser igual, não vai ter nada de diferente, tá, gente? Será duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Até aqui nessa parte, ó, vai ser duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Então, enquanto vocês adiantam de vocês aí, eu vou adiantar aqui o meu, porque a gente vai chegar aqui no final, vai fazer o mesmo processo, tá? Aqui não vai ter nenhuma modificação. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Chegou aqui, vira o trabalho e vai contornar tudo aqui da mesma forma, com duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, que vai ser essa terceira carreirinha aqui. Quando eu chegar aqui no final, eu mostro pra vocês.
Bom, concluí aqui a carreirinha que eu falei para vocês de repetição. Agora a gente ficou com três carreirinhas aqui, ó, do ponto quadradinho, tá? Sempre separando por duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, que é essa terceira carreirinha aqui, fechando o segundo bloquinho. Primeiro bloquinho, segundo. Agora a gente vai fazer essa parte aqui, que é essa aqui, tá? Então eu virei aqui o meu trabalho, fiz três correntinhas, e agora eu vou fazer um ponto alto aqui no meio do quadradinho e vou fazer um ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer assim por 16 bloquinhos, tá, gente? Que é o total de bloquinhos que a gente iniciou. Foi com 17, mas o primeiro, o de número 17, foi o que a gente está fazendo os aumentos. Então, eu vou fazer um ponto alto aqui no meio do quadradinho e um ponto alto sobre ponto alto. Vai ficar desse jeito aqui, que é do mesmo jeito dessa carreirinha aqui, que é essa parte aqui que a gente tá fazendo agora. Um ponto alto aqui no meio, um ponto alto sobre ponto alto. Quando eu chegar na carreirinha de número 16, aí a gente vai fazer mais um aumento, tá? Então, a gente vai seguir assim, ponto alto sobre ponto alto, um ponto alto no meio de cada quadradinho. Olha, agora eu cheguei aqui no número 16, o quadradinho 16, tá? Sempre com ponto alto sobre ponto alto, com ponto alto aqui no meio do quadradinho. E agora a gente vai fazer essa parte aqui, ó, da curva aqui, tá? Então agora a gente vai fazer aqui nesse espaço, que estava sendo separado por duas correntinhas, aqui nesse espaço a gente vai fazer três pontos altos no mesmo espaço, em todos esses quadradinhos aqui. Vai fazer como a gente fez no outro fechamento dos quadradinhos. Três pontos altos no mesmo espaço, ponto alto sobre ponto alto. Novamente, três pontos altos no mesmo espaço, que esse aqui é mais um aumento, né? E ponto alto sobre ponto alto. A gente vai seguir aqui todo essa parte aqui do aumento com três pontos altos no mesmo espaço e ponto alto sobre ponto alto, até a gente chegar aqui do outro lado do trabalho, que a gente vai fazer a lateral. Então, aqui vai seguir assim, ó. A gente vai seguir assim, fazendo três pontos altos, um ponto alto sobre cada ponto alto. Três pontos altos nesse espacinho, até a gente chegar aqui na lateral, que é onde a gente conta daqui pra cá os 16 quadradinhos que vai dar aqui. Quando a gente chegar aqui, aí a gente vai seguir do mesmo jeito. Um ponto alto sobre ponto alto, um ponto alto aqui no meio, que essa é a lateral. Mas aqui nesse espacinho serão preenchidos por três pontos altos em cada espaço e um ponto alto para cada ponto alto. Feito aqui os três pontos altos em cada espacinho, olha, ficou desse jeito aqui. Agora eu vou seguir aqui, ó. Fiz o ponto alto aqui sobre o ponto alto. Vou seguir um ponto alto aqui no meio, que aqui já é a lateral da bolsa. Um ponto alto sobre ponto alto. Um ponto alto aqui no meio do quadradinho. Um ponto alto sobre ponto alto, que é a lateral da bolsa. E a gente vai fazer assim até chegar no final dessa carreirinha. Ponto alto sobre ponto alto. Um ponto alto aqui nesse espacinho, nesse quadradinho. Olha, vai ficar desse jeito aqui. A gente vai repetir assim até chegar aqui no final, tá? Ponto alto sobre ponto alto, um ponto alto sobre cada quadradinho. Cheguei aqui no final, agora a gente vai virar o trabalho. Olha, ficou desse jeito aqui, que é essa parte aqui. A gente vai virar o trabalho, vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Virei aqui o trabalho. Vou pular um ponto alto no próximo e eu vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação e eu vou fazer assim por 16 quadradinhos, tá? Que é essa carreirinha aqui. Agora a gente vai para essas três últimas carreirinhas aqui. Pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Quando a gente já fez esse lado aqui, ó,
de quadradinhos com duas correntinhas de separação, pula um ponto alto, duas correntinhas de separação, um ponto alto sobre ponto alto, a gente chegou aqui nessa parte, ó. Essa parte aqui dos aumentos, onde a gente fez três pontos altos no mesmo espaço. Então, agora a gente vai fazer uma correntinha, pula um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Sempre agora vai ser com uma correntinha de separação aqui, ó. Uma correntinha de separação, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto, que essa aqui é a parte dos aumentos, onde a gente fez três pontos altos no mesmo espaço. Pulo uma correntinha, faço uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Eu vou fazer isso aqui até chegar aqui desse outro lado da lateral, que são os 16 quadradinhos pra cá. Fiz aqui um ponto alto, uma correntinha de separação, pulei um ponto alto sobre ponto alto, com uma correntinha de separação, pulando um ponto alto. Cheguei aqui, ó, fiz todo esse contorno, agora aqui desse lado eu vou fazer duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, sigo no próximo ponto alto. Que essa daqui é a lateral da bolsa. Duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. E eu vou repetir isso aqui até chegar aqui no final dessa carreirinha e virar o trabalho e fazer a mesma repetição até chegar aqui novamente, tá? Faço esse processo aqui de duas correntinhas, pulo um ponto alto, até chegar aqui no final e eu vou repetir tudo de novo voltando. Com duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, até chegar aqui nessa parte do aumento, que a gente faz os aumentos, e eu vou explicar pra vocês. Fui aqui fazendo essa carreirinha, voltei com a mesma carreirinha de repetição, ó, a gente já tá na segunda carreirinha, parei aqui no número 16. Fiz os 16 bloquinhos aqui, e aqui nessa parte do aumento que a gente tinha feito, um ponto alto, uma correntinha de separação, pulava um ponto alto. Então, agora a gente vai fazer aqui, ó, duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Do mesmo jeito que a gente vai fazer na lateral, a gente vai fazer agora em cima desses pontos aqui, separado por duas correntinhas de separação. Toda essa carreira vai ser assim, duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Aqui não tem nenhuma alteração. Só essa daqui, tá? Que é na anterior a gente fez essa parte aqui com uma correntinha de separação. Agora a gente vai fazer com duas. Aqui desse lado a gente vai seguir tudo do mesmo jeito. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, até chegar aqui, ó, no final. Toda essa volta a gente vai fazer assim, com duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Chegando aqui no final dessa carreirinha, ó, de quadradinha, agora vira o trabalho e a gente vai fazer a última carreirinha, que aqui não tem nenhum aumento, não tem nada de novo, vai ser repetitiva, tá? Então, a gente vai fazer, virei aqui o trabalho, fiz quatro correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, sempre com duas correntinhas de separação. Até na parte dos aumentos aqui do meio já não vai ter mais aumento. Essa é a última carreirinha que a gente vai fazer, para depois a gente já fazer essa parte aqui de cima, tá bom? Então, aqui eu vou repetir toda essa carreirinha com duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas de separação, ponto alto sobre ponto alto, por todo o trabalho. Finalizada aqui a carreira de repetição, a gente concluiu aqui as três carreirinhas que faltavam e essa daqui, tá? Agora a gente vai ver aqui, ó, a medida, tá? Ficou do mesmo tamanho. Olha, lembrando que eu quis a minha bolsa desse tamanho, tá, gente? Se vocês quiserem menor, vocês podem estar fazendo menor a correntinha inicial. Agora, a gente vai fazer essa parte aqui, ó. E aí, no próximo vídeo, eu vou ensinar pra vocês como fazer a união dos square e também as alças. Então, agora, a gente vai pra essa parte aqui. Aqui nessa parte, ó, finalizei aqui a carreira de repetição, fiz três correntinhas. Só que agora, em vez de virar o trabalho pra cá, eu vou deixar as três correntinhas pra cima, pra essa parte aqui, ó. Aqui, ó, eu vou fazer um ponto alto aqui no meio desse quadradinho.
Vou fazer um ponto alto aqui em cima desse ponto alto aqui de base. No próximo quadradinho aqui, eu faço dois pontos altos. Vai ser um quadradinho com um ponto alto, um quadradinho com dois pontos altos, tá? E sempre um ponto alto sobre um ponto aqui, ó, de base, que é esses pontos aqui. Vou fazer. Aqui eu fiz dois pontos altos. Nesse próximo aqui, eu vou fazer um ponto alto. Faço um ponto alto aqui, ó, em cima dessa base. Aqui nesse meio, eu faço dois pontos altos, porque nessa aqui eu fiz um. Aqui, ó, nesse espaço, eu faço dois pontos altos. Um ponto alto na base. Um ponto alto aqui no próximo. E vai ficar assim, gente, ó. Cada espacinho desse aqui, um eu vou preencher com um ponto alto, o outro com dois pontos altos. Ponto alto sobre um ponto de base, dois pontos alto, ponto alto, um com dois e outro com um. Eu vou fazer assim até chegar aqui no final, tá? Ó. Um quadradinho desse eu faço com um ponto alto, o outro eu faço com dois. E aqui nessa base, aqui nesses pontos, eu faço também um ponto alto. E assim eu tô fazendo até chegar aqui no final. Quando chegar aqui, ó, já tô no último ponto, fazendo ponto alto sobre ponto aqui de base. Aqui nesse espaço, eu faço um ponto alto. E aqui nas três correntinhas desse ponto alto, eu faço um ponto alto. Agora eu vou fazer duas correntinhas, olha como ficou. E vou virar aqui o trabalho. Agora eu vou fazer essa carreirinha aqui de meio ponto alto, que eu fiz duas correntinhas, dou uma laçada em cima de cada ponto alto aqui, eu vou fazer meio ponto alto, tá? Ó, dou uma laçada, coloco em cima do ponto alto e puxo de uma única vez aqui o meio ponto alto. Dou uma laçada, coloco em cima do ponto alto e puxo de uma única vez. E assim eu vou fazer toda essa carreirinha de meio ponto alto. Essa e a outra vai ser assim. A outra também é repetitiva, tá? Que são as duas últimas carreirinhas finais aí, pra gente concluir essas duas bases da bolsa. E aí, no próximo vídeo, a gente vai fazer a união dos square e também fazer a alça. Vai ficando desse jeito aqui. Cheguei aqui no final dessa carreirinha. Olha como fica bonito, gente. Uma carreira de ponto alto e outra de meio ponto alto. Agora eu vou virar aqui o trabalho e vou fazer. Fiz duas correntinhas e vou seguir fazendo meio ponto alto sobre cada ponto aqui de base, tá? Vou repetir essa carreirinha aqui. Uma laçada aqui, ó. E puxo a linha de uma vez, deixando assim com meio ponto alto. Vou fazer essa carreirinha toda assim de repetição. E aí já finalizamos a nossa aulinha de hoje. Essa bolsa é muito bonita, gente. Fica muito linda. Eu amei as que eu fiz. Eu achei muito fácil de fazer e também achei rápida de fazer. Cheguei aqui no último ponto, ó. Eu vou colocar aqui em cima do segundo ponto, ó, e vou puxar aqui. Fiz uma correntinha para cortar o fio e olha como ficou linda. Agora eu vou cortar aqui esse fio. Fiz aqui o arremate, gente. Olha como ficou lindo. Então aqui, ó, a bolsa já está praticamente pronta, tá? As duas bases estão prontinhas e daqui a pouco eu volto com a segunda parte para vocês aí para a gente fazer a união dos square e também a alça. Então vocês já podem comentar, compartilhar e daqui a pouquinho eu volto com a segunda parte para vocês.